Chega de sujeira e de perder tempo. O Xiaomi Robot Vacuum X10 aspira, esfrega e se esvazia sozinho. Com 4.000 pascais de poder, mapas 3D e 180 minutos de bateria. Sua casa fica impecável sem esforço. Dê adeus ao pó e à sujeira. O Xiaomi Robot Vacuum X10 faz tudo por você. Aspira, lava e se esvazia automaticamente. Sua casa sempre limpa sem levantar um dedo.